Olá, eu sou Melissa Lorange e hoje eu estou preparada para a chuva de críticas que eu vou receber. Todo ano, a mesma Melissa Lorange fazendo um vídeo sobre o mesmo reality show que ela assiste todos os anos e reclama todos os anos, porque a vida é feita de tradições. Então, como não poderia ser diferente, eu vou começar o ano de 2018 já falando mal de RuPaul's Drag Race, porque essa é a minha função no mundo, como diz uma galera por aí. Então, tem as pessoas que têm um problema cognitivo, não entendem muito bem qual é a regra do vídeo. Então, vamos explicar a regra do vídeo para você, tá? A regra do vídeo é o seguinte: a gente critica questões de um reality show que são de interesse da sociedade, tá bom? E aí, se você gosta do reality show, que nem eu gosto, se você se sente bem assistindo o programa, se você fica empoderada, se você fica animada, se você tem assunto por inteiro, continua assistindo sim, tá bom? Eu não tenho poder nenhum de dizer o que você pode ou não fazer com o seu tempo livre, inclusive assistir o RuPaul's Drag Race, tá bom? Entendeu? As regras são: a gente questiona questões problemáticas na sociedade, mas assiste se gostar do programa. Não tem nada errado com isso, certo? Podemos começar? Muito bem. Eu queria começar com um elogio, que é uma coisa que eu não faço muito, que é elogiar alguns episódios da nona temporada de RuPaul's Drag Race, que é o tema desse vídeo. Só a nona temporada, tá? Só a nona. O episódio do Makeover e o episódio que a Valentina sai, infelizmente, são muito, muito, muito bons. Eles são de altíssima qualidade. Para mim, são dois dos melhores episódios que o programa já teve em sua trajetória de, sei lá, 11 winners. Dito isso, é absolutamente ridículo que Drag Race tenha vencido um prêmio de edição. Ai, porque a edição dos 5 primeiros episódios, gente, é horrível. Eu não sei como todo mundo reclamou. Vocês agora não lembram mais, que já passou um tempo, mas vocês reclamaram que não estavam entendendo nada, que estava muito corrido, que não dava para ver os desafios direito, que não dá para conhecer as coisas. É uma bosta. Os primeiros 5 episódios, 5 ou 4 episódios desta temporada são horrorosamente editados. Mas tudo bem, ganhou o prêmio. É pra gente entender finalmente, de uma vez por todas, que premiação não é sinônimo de qualidade. Mas a gente tende a acreditar nisso, mas não é. Mas eu não estou aqui para falar mal da edição do programa desta vez. Eu estou aqui para falar especificamente dos dois últimos episódios do programa. E eu vou começar falando da não vitória da Shea Coulee. E aí você já me pergunta: Melissa, ó, Melissa, quer dizer então que você é uma Shea fã que odeia a Sasha? Sim, não, não é verdade. Eu não odeio a Sasha. Eu acho ela, inclusive, muito boa. A minha questão com a vitória da Sasha não tem absolutamente nada a ver com a Sasha. Beijo pra Sasha Velour, tudo de bom pra você. Seja muito feliz em sua vida. A minha questão com a vitória da Sasha Velour é, óbvio, a mudança de regras. E essa mudança de regras, ela não é gratuita, né? Ela não é uma mudança de regras que vem de uma hora para outra. É uma mudança de regras quando o programa muda de canal. Mudou de canal, também mudou de regras. Seria ok se essa mudança de regras não prejudicasse uma drag queen negra. Porque não adianta você tentar argumentar de qualquer forma. Não existe argumentação. O programa não é sobre a melhor drag queen do mundo. Nunca foi, nunca será. O programa é sobre quem melhor se desempenha nos desafios e no programa e tem uma melhor história para contar. Então é um programa de narrativa e de desafios. Portanto, quem tem melhores narrativas e cumpre mais desafios, vence. E sempre foi assim até este ano. Então, o que me incomoda em tudo isso, e eu escrevi bastante sobre isso na época, é essa mudança de regras prejudicar mais uma vez uma pessoa negra que tem que provar milhões e milhões de vezes que ela é milhões e milhões de vezes melhor do que todas as outras para poder ser reconhecida. Porque se eu te contar uma coisa, você acredita que RuPaul Charles, tem que falar assim, senão as pessoas são haters, RuPaul Charles tem decisões completas do programa nas palmas de suas mãos, você é trouxa e otária. Porque é óbvio, é lógico que ela é uma das produtoras, tem voz, mas não é a única pessoa que decide tudo, né, gente? Então, essa crítica não é para a drag queen RuPaul. Esta crítica é para o canal VH1. Esta crítica é para uma sociedade que não acha absolutamente nada estranho que uma drag queen negra que teve 4 vitórias num programa não vença o programa. Porque, afinal de contas, não gosto dela, então não precisa ganhar. Porque não precisa gostar, entendeu? A questão não é você gostar ou você não gostar. Você pode gostar, você pode não gostar. A sua opinião não é importante. O que eu estou dizendo aqui, o que é importante, é que é mais um sintoma de uma sociedade que invisibiliza o esforço das pessoas negras. Entendeu?
Estamos aceitando isso? Podemos passar para o próximo tópico? Muito obrigada. O próximo tópico é aquela patifaria do episódio do Reunited, porque aquilo foi ridículo. Numa temporada onde as pessoas praticamente não arranjaram confusão, mas a gente teve aquele momento de "You're beautiful, you look like Linda Evangelista", que foi muito divertido, embora fosse barraco, ela foi uma temporada de muitos barracos. E aí o fã medíocre, que não é fã de drag queen, ele é fã de reality show e gosta de ver barraco, ele ficou triste. Porque, ah, meu Deus, tô triste, não tem barracos, e eu preciso ver a miséria dos outros para me sentir feliz, porque eu sou medíocre. Aí esse fã medíocre queria muito barraco, porque se não tivesse barraco, ele não tava feliz. Então a gente produz barraco pro fã medíocre ficar feliz, porque o fã medíocre é fã, né? E é medíocre. E aí o fã medíocre ficou muito contente, eu fiquei putaraça com esse episódio, porque ele foi completamente desnecessário. E eu posso enumerar o que foi desnecessário dele. Foi absolutamente desnecessário você gravar no dia seguinte da final. O correto seria gravar antes da final, porque aí você tem mais uma vez a edição da drag queen negra nervosa pra Shea Coulee. E aí as pessoas que não gostavam da Shea Coulee, porque naquele último episódio ela estava puta. É lógico que ela estava puta, ela tinha acabado de descobrir que o programa, que pelas regras naturais, normais, até então, ela venceria, ela não venceria mais porque mudaram as regras. E eu também ficaria bem puta. Se você parar 5 minutos pra se colocar no lugar dela, você também ia ficar absolutamente doidaraça da vida. Mas aí a gente continua, porque o que fizeram com Charlie Hyde foi horrível. Não importa se Charlie Hyde deu 45 desculpas para não ter dublado a música. Ninguém tem porra nenhuma a ver com isso. Se ela desistiu, se ela quebrou a costela, se ela não tava afim, se ela achou que estava sendo preterida pelas novinhas. Interessa! Não interessa! Interessa que ela foi embora. Acabou. É isso. Né? É só, é a única importância é que ela saiu do programa. Todas as outras coisas não são importantes. Então ficar acusando ela que está mentindo, que se quebrou a costela. Tu não é médica, amor, né? Então você não pode ficar argumentando se ela quebrou na costela. Não interessa, inclusive não interessa se ela desistiu. Porque a vaga é dela, ela faz o que ela quiser com a vaga. Ela conquistou a vaga, ela pode desistir da vaga. Quem foi que disse que a pessoa tem que chegar lá e achar tudo maravilhoso? Ela pode chegar lá e achar uma merda. Falar, não quero mais ficar aqui. E ir embora. Vai ficar lá sofrendo. Ah, não vou ficar aqui sofrendo porque pobre, coitado dos meus fãs. Caguei. Se os fãs têm que compreender, estava infeliz, fui embora, fim de papo. Quando é a Dora Delano, todo mundo entende. Falei. E esse episódio causou os maiores rebuliços por causa da Valentina. A gente precisa aceitar, tá na hora, a gente já tá um grandinho, né? Já é o que? A 10ª temporada, o 3º All Stars. Vamos aceitar que as pessoas que estão no programa não são de verdade, tá? Elas estão no programa, na televisão. O real é o contato. Passou do contato, não é real. Sabe, a gente não pode dizer que o reality show é reality. Ele é uma competição, ele não é a verdade, ok? Então as pessoas não são daquele jeito na vida real. Elas estão ali em outras circunstâncias que afetam a forma com que elas vão interagir com as outras. Então assim, quando as pessoas que estão em contato com a Valentina dizem ela agiu desta forma, elas estão denunciando um comportamento um pouco problemático. Não é o fim do mundo, não é pra dar na cara da Valentina, não gostar mais da Valentina, achar a Valentina uma cobra, não é pra dizer que as outras pessoas têm inveja, é apenas, e tão somente, apontando que isto é um reality show, este personagem não é a pessoa de verdade, e isso nos magoou. Fim. Você não tem que dar opinião sobre isso. O mais importante dessa questão da Valentina, e a única coisa que me deixou realmente muito magoada, é que ela disse para as pessoas que defenderia a Nina e não defendeu e deu uma desculpa de óculos escuros. Gente, isso não colou para ninguém, né? Ficou feião, era melhor não ter feito. Mas isso é o problema, tá? O problema é uma pessoa não defendeu a outra de ameaças e de preconceitos e de ofensas. Esse é o problema. As outras coisas são pormenores, elas não são importantes. O importante aqui é que uma pessoa permitiu que outra pessoa sofresse violências e não fez nada. E isto é um problema. O que está em volta, enfeitando esse problema, não é importante. Então o objetivo desse vídeo, gente, não é dizer que o programa é horroroso. O objetivo desse vídeo é questionar que tipo de entretenimento nós estamos incentivando. Quando nós dizemos que este foi o melhor episódio da temporada, quando nós tivemos excelentes episódios com excelentes desempenhos das drags, o Ball foi ótimo, os últimos 3, 4 episódios antes do Reunited foram incríveis. E as pessoas dão atenção pro barraco, o que que a gente está dizendo a nosso respeito e a respeito
das drag queens. Porque a gente gosta mais delas discutindo e criando meme ou delas mostrando talento. Essa é a questão aqui. Eu já falei isso em outro vídeo. Esse ano tem duas temporadas de Drag Race. Eu vou passar a raiva duas vezes, mas vou assistir. Porque eu assisto como quem tá, sei lá, lendo Jogos Vorazes, sabe? Fico muito chateada que fulano morreu, mas não tem muito o que fazer e aquilo não é de verdade. Agora, se essa regra do lip sync no último episódio não vingar na 10ª temporada e for apenas na 9ª, eu vou ficar muito pistolada. Eu vou ficar pistolada pra caralho. Se você me segue, você me bloqueia, porque vai ter textão todo dia que eu não vou conseguir superar essa mágoa. Era só isso que eu tinha pra dizer. Eu convido você que gostou do vídeo a deixar os seus comentários e também convido você que odiou tudo que eu falei, acho que é um monte de baboseira, a também deixar os seus comentários, porque se eles forem argumentos muito interessantes, a gente troca um lero. Se eles forem xingamento, pode xingar à vontade, fala, poxa, que chato, essa pessoa não gostou de mim, e siga a minha vida, tá bom? Eu vou sair por ali e a gente se vê no próximo vídeo. Obrigada! Shade? Tô fora. Pego meu guarda-chuvinha e vou embora.